Afro Hair Institute. Porque seu cabelo merece os melhores cuidados. Link na bio. Grazi Bolos. Uma explosão de sabor. Faça já sua encomenda. Link na bio. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.
Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal e não esqueça de acionar o sininho.